Senhor Presidente, em exercício, Ney Burger, na sua pessoa, saúde demais pares aqui em plenário, as pessoas que nos acompanham, aqui na Câmara Municipal, os funcionários dessa casa. Você que nos acompanha pelos meios digitais, pela TV Câmara, pela Net Câmara, o nosso melhor boa tarde. Peço licença, então, mais uma vez, para no discurso dessa tarde poder adentrar aí a casa de cada um de vocês. Inicio o meu discurso na tarde de hoje, aqui, é, parabenizando né, a tribuna Rosimeire, né, da Associação Pro Vida Divinópolis, que veio falar sobre a importância do dia do Nascituro, né, que foi dia 8 de outubro, que essa data celebramos, então, direito à vida, né, desde a sua concepção, então, até o seu termo. Então, essa instituição tão tão bacana que presta um trabalho muito bonito na nossa cidade de Vinópolis, acolhendo as mulheres neste momento tão frágil, né, de decisão, né, e tendo essa conscientização da importância da vida desde a sua origem, nós que somos cristãos, né, precisamos defender então a vida em todas as suas instâncias, desde então da sua concepção até o seu termo. Então fica aqui a nossa palavra de apoio, Rosimeire, nossa amiga também, já de Longa data, deixo também aqui o meu abraço ao esposo dela, o Júlio, toda a sua família e todos os membros, então, aí do Provida de Divinópolis. Senhor presidente, é, a Prefeitura de Divinópolis, então, por meio da Secretaria Municipal de Obras Públicas e Planejamento, informou o início das obras de pavimentação asfáltica nas ruas Maranhão, no bairro Cidil, Manuel Bandeira, no bairro Santa Luzia e Pratápolis, no Bom Pastor. Este investimento aí, que somado é, dá mais de 1 milhão e 300 mil. Recursos estes, provenientes das emendas é, e parlamentares de minha autoria, da autoria também do vereador Periquito Beleza, lá no bairro Santa Luzia, as minhas do bairro Bom Pastor e também do deputado Fábio Avelar. Né? Então, nós estamos muito felizes com essa. É, com essa informação do início das obras de pavimentação asfáltica, lembrando, né, que vai trazer mobilidade urbana aí para toda a nossa cidade, para o bairro Bom Pastor, para o bairro Cidil, que é uma área muito importante também, e também lá para o bairro Santa Luzia, que receberá esses recursos então das nossas emendas e provenientes também do deputado. E lá no bairro Bom Pastor, é a parte ser feita, né, será na rua Pratápolis, fazendo a ligação da rua Iguatama, que é a rua lateral do Santuário de Nossa Senhora Aparecida, até a rua Ilicínia, que é aquela rua do ônibus que dá acesso à Avenida JK. Então, a nossa preocupação em atender a demanda ali daquela região, é, do bairro Bom Pastor, sobretudo daquele perímetro, porque há ali, graças a Deus, um grande movimento ali por causa da escola, Patronato Bom Pastor. Há também um grande fluxo de veículos por causa do Santuário de Nossa Senhora Aparecida, por causa do centro de Catequese, e ali, é, trazendo esse asfalto, haverá uma mobilidade urbana maior, desafogando um pouco a rua Olinda e as ruas adjacentes para que possa então né, ter um trânsito mais tranquilo e atender aquelas localidades. E também nós enviamos uma emenda impositiva. Para a Cetrans, a Secretaria né, de Trânsito da nossa cidade, para que seja refeita, então, ali toda a sinalização horizontal e vertical daquela via, uma vez que, depois de pavimentada, será necessárias, então, as adequações de trânsito. Então, nós já estivemos na localidade com o prefeito Gleidson. E agora, num próximo passo, nós estaremos junto ao secretário Lucas para que a gente possa fazer ali, junto com a comunidade, um estudo ali de qual será a melhor adequação ali de estacionamento, né? para que a gente possa atender melhor os usuários ali daquela localidade. Então, uma notícia boa né? fica aqui para a nossa região lá do bairro Bom Pastor e para a região do bairro Planalto e Santa Luzia, do vereador Periquito e também para a região do bairro Cidil. E nós acompanhamos bem lá as obras da Rua Maranhão também, e sabemos ali da, daquela necessidade. Nós também, atendendo aos moradores lá da Avenida Governador Magalhães Pinto e também ali dos usuários, né, dos comerciantes, nós solicitamos ao Executivo Municipal, uma vez que foi realizada ali, está sendo realizado o trabalho de recapeamento daquela via, é, a recolocação dos redutores de velocidade, então nós já solicitamos para que ali seja recolocado, né? Se eu não me engano, eram seis redutores, para que possa trazer segurança a todos aqueles que estão usando ali no bairro Niterói, a Avenida Governador Magalhães Pinto, uma vez que aqueles comerciantes e moradores daquela região já sofreram tanto ali com as reformas daquela via. A gente sempre lembra, para arrumar tem que bagunçar. Mas é, precisa também recolocar as coisas em ordem. Então, nós solicitamos para que seja, então, refeito essa parte aí dos redutores de velocidade lá na Avenida Governador Magalhães Pinto, que dá acesso ao centro da nossa cidade de Vinópolis, através do bairro Niterói e adjacências. Senhor presidente, falando dos, do período agora que nós estamos vivendo, de chuvas intensas dos últimos dias, não é? nós recebemos é, uma reivindicação dos moradores lá da comunidade dos Lopes da dificuldade que está é, o acesso à comunidade devido né, o grande barro lá da região nós estivemos ontem também lá no deputado Domingos Sávio conversando sobre algumas melhorias de pavimentação para aquela região né? então nós estamos atentos aí às necessidades daquela comunidade fica aqui o nosso retorno nós já encaminhamos já ao executivo para que tome providências e seja então feitos os reparos necessários para que a via seja então é, colocada em estado de trânsito e ali o transporte coletivo possa chegar no interior da comunidade também o escolar possa atender as crianças daquela localidade ali da comunidade dos Lopes no nosso distrito de Santo Antônio dos Campos nós também somos solidários né como já foi dito aqui mais cedo as vítimas das chuvas dos últimos dias Aqui na nossa cidade de Vinópolis, lembrando que nós estamos só iniciando esse período chuvoso. Né? Por isso, todos os cuidados aí com as áreas de risco da nossa cidade é muito importante. Então, você que é morador de localidades né, que, que corre perigo de, de enchente, de deslizamento, fique atento, procure a defesa civil. Né? Se necessário é, for, né, for atingido, procure assistência social no bairro, sobretudo no bairro Serra Verde, muitas pessoas foram vítimas aí das últimas chuvas, com as enchentes que chegaram a quase um metro de altura em certas residências e ali muitas famílias perderam é, muitos dos seus pertences, né? então devido a essa lastimável, esse lastimável fato desses últimos dias e ontem lá no Santuário de Nossa Senhora Precisa nós tivemos reunidos, né? Padre Luiz Fernando, a vice prefeita Janete, junto com o secretário de governo no, eu também estive presente, né, para que fosse então lançada uma campanha de ajuda para essas famílias atingidas é, por essas chuvas aqui na nossa cidade. Então, você que quer fazer a sua doação, pode ajudar com algum dos itens que estão sendo solicitados. Né? Agora, os itens são mais é, móveis, é, se assim podemos dizer, porque muitas pessoas perderam colchões camas, armários, guarda-roupas, sofás, geladeiras, fogões, TVs, enfim, eletrodomésticos de forma geral. Você pode ajudar deixando a sua doação lá no santuário de Nossa Senhora Aparecida, no bairro Bom Pastor, que será então repassada à Secretaria de Assistência Social e também passado às pessoas que foram atingidas e vítimas das chuvas dos últimos dias. Então, senhor presidente, eu quero é, deixar aqui esse breve pronunciamento da tarde de hoje. E, mais uma vez, lembrar: cuidado, vamos cuidar né, é, da nossa cidade. Muitas vezes nós é, jogamos lixo na rua, entupimos os bueiros, temos atitudes talvez não interessantes e chega a chuva. E a chuva ela não perdoa, né? ela vem mesmo. E nós precisamos dela, a chuva é de suma importância. Mas precisamos ter essa consciência, manter a nossa cidade limpa. Né, evitar jogar lixo nos córregos, jogar lixo na rua, no rio, porque a natureza ela cobra de nós a nossa ação. Então, fica aqui a minha palavra na tarde de hoje. Desejo a todos a bênção de Deus e né, uma excelente semana de trabalho a todos. E agradeço a sessão da palavra.